Se você tem um sonho de comprar, trocar, vender ou financiar seu carro ou sua moto, não perca tempo. Vá na Baleia Veículos e confira as melhores ofertas que temos para você. É, aventureiros, estamos saindo aqui de Banabuyú. Hoje dia 6, né? Agora 2h25 da tarde. 14h25. Passar o dia dos pais com meu pai, vamos. Vai dar certo. Hoje é sexta-feira, sábado, domingo, né? O vídeo deve estar entrando hoje, sábado. Vamos ver se dá certo. E aí, aventura, a placa caiu, ó. Barragem do açude de Banabuyú. Passar por aqui, não dar uma olhada no açude. A água hoje está meio verde. É, olha lá. E chegou para si, viu? Ventou bastante então. Olha lá. Para si chegou ali embaixo. Hoje está na 117,54. 54? 52. É isso. Baixou 2 centímetros. Está numa vazão alta, aventureiro. O véu de noiva está ligado. A gente chama aqui a válvula, né, de inspeção, que se chama de véu de noiva. Ela está ligada. E quando ela está ligada, aí baixa mais, né? Passando essa pasta muito verde aí em cima, mas show de bola, vamos seguindo, beleza. Aqui, aventura, olha como tá essa a serra aqui, ó. Não tem mais o verde, secou tudo. E hoje, aventura, 6 de agosto, né? Tem muito tempo ainda, só vai voltar a chover aqui. Sim, inverno, né? Começa normalmente aqui de fevereiro para março. Faltando 6 meses, né? Olha lá. Não sei se deu pra você ver. O véu de noiva tá ligado.
E aqui muito seco. É show de bola. Aventureiros, eu ontem olhando nos vídeos, né, no WhatsApp, me falaram que aqui nessa região ontem pegou fogo. Será que é isso aqui? Era um fogo muito grande aqui no Roldão, que não sei o que, pra trazer bombeiro. Mas disseram que pegou os quintal, galinha. Não deve ter sido esse aí não. É, gasolina aqui, R$6,49,9. Entrou um azite na garganta. Acho que foi por aqui, aventureiro. Era antes da ponte. Só que a ponte é lá, então quem vai daqui deve ser depois da ponte. Que pegou fogo. Por enquanto aqui não tem noção de fogo não. A ponte é essa aqui, ó. Os vídeos falavam que era depois da ponte que tinha queimado quintal, galinhas, casas. Aquilo aqui não foi não. Tá muito seco realmente por aqui, mas eu acho aqui é Roldão. Estou procurando aqui o lugar que pegou fogo. Aí fogo só isso aí. Ali não é fogo para matar galinha não. Isso aqui é, deve ter sido lá pra cima, viu, Madureira? Porque aqui não tá mostrando que pegou fogo nada aqui não. É mais fogo que desce pra queimar. É. Jasque Aventuras, família sobre rodas. Couldn't stay away, I couldn't fight it. I had hoped you'd see my face and that you'd